senhor só pode esclarecer o seguinte: o senhor mencionou numa sua resposta, tentei ajudar a que não andassem as investigações da Operação Lava Jato juntamente com o ex-presidente? Sim. Em algumas oportunidades, eu me reuni com o ex-presidente Lula e com outras pessoas no sentido de buscar, vamos dizer, criar obstáculos à revolução da Lava Jato. Posso citar casos, se o senhor desejar. Vamos deixar isso, não é objeto específico desse processo, vamos deixar então para uma outra oportunidade essa questão. Pode encerrar então a gravação.